Bem-vindo ao canal Radar do Vale TV. Ainda não é inscrito? Então inscreva-se, deixe seu like e seja parceiro do canal Radar do Vale TV. Marilei Dione Pereira, 35 anos. Marilei foi vítima fatal de um grave acidente na BR-158, próximo ao trevo com a BR-282, em Cunha Porã, Santa Catarina. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, o fato aconteceu por volta das 11 horas e 20 minutos desta segunda-feira, 17 de janeiro. O Corpo de Bombeiros relatou que no local ocorreu uma colisão frontal entre uma Ford Ranger e um Gol. As causas do acidente estão sendo investigadas pela polícia. Marilei era condutora do Gol e, com a força do impacto, ela morreu no local. Os socorristas do Corpo de Bombeiros foram acionados, mas quando chegaram ao local do acidente, a motorista, que ficou presa às ferragens do veículo com múltiplas fraturas, já estava sem os sinais vitais. Duas pessoas ocupavam a Ranger. Segundo relatos, era pai e filha. O condutor foi atendido e permaneceu no local do acidente. Sua filha, menor de idade, não teve ferimentos graves. Ela foi conduzida ao pronto-socorro de Maravilha. Marilei residia em Cunha Porã, era casada e tinha 3 filhos. Radar do Vale, compromisso com a informação.